Olá, tudo bem? Meu nome é Letícia Arenga, sou confeiteira e hoje vim aqui na Padaria 2000 fazer uma receita de um mousse com três chocolates diferentes. Bem gostoso e um pouco inusitado. Então, vamos aprender essa receita diferente. Bom, primeiro a nossa massa, ela é super prática. Aqui eu tenho bolacha negresco, só a bolacha, sem o recheio, mas a gente vai usar, então só reserva. E manteiga derretida. Só vou juntar e incorporar. Vai ficar uma farofinha. Eu separei algumas formas. Aqui eu vou fazer mini porções, então são monoporções, quadradas, tá? Então você escolhe o que acha melhor. E eu vou só colocar a massa e dar uma prensadinha para ela ficar. Fazer os fundinhos do nosso mousse. Para a nossa bavarese de chocolate, primeiramente nós vamos fazer um creme inglês. Então, para isso, eu vou misturar a gema com o açúcar em um bowl. Vou dar uma misturada só para a gema não secar. E em uma panela eu vou juntar o leite. E o creme de leite. Eu vou levar essa mistura para ferver e quando já estiver fervendo, eu vou verter sobre a gema, voltar para a panela e mexer até começar a endurecer. O leite, creme de leite já ferveu, então nós vamos verter sobre as gemas e misturar. Vamos voltar para a panela e levar ao fogo. Aqui nós vamos mexer constantemente em fogo médio e vamos acrescentar a gelatina hidratada e derretida e o chocolate meio amargo. Nessa montagem, eu não vou utilizar camadas. Eu vou fazer uma esfera e vou colocar dentro do nosso outro mousse, que vai ser branco, ou no quadradinho, ou no redondinho. Então, vou estar utilizando uma forma de silicone. Vou dispor o nosso creme. Espalhar e levar para gelar. De preferência no congelador, para ficar bem durinho para a gente conseguir desenformar depois. Para fazer o nosso mousse de chocolate branco com baunilha, primeiramente nós vamos colocar o leite em uma panela e levar para ferver. Assim que ferver, a gente vai derreter o chocolate branco nele, adicionar o recheio da bolacha que a gente tirou. E a gelatina. Bom, o leite já ferveu, então eu vou juntar o chocolate branco, mexer até ele dissolver completamente.
Enquanto o chocolate está derretendo, quase tudo já derreteu, eu vou juntar o recheio. Por último, eu vou juntar a gelatina, já hidratada e dissolvida. Vou misturar bem e dispor nas forminhas. Levei parte do nosso mousse para gelar, então já está frio. Bati o creme de leite, agora eu vou juntar o creme de leite no creme. Metadinha dele e depois o restante. E aí nós vamos dispor nas nossas forminhas. Agora eu vou preencher 2/3 da forminha, vou levar para gelar. Quando começar a endurecer, eu vou colocar aquele outro creme de chocolate que a gente fez. Então, a gente vai encaixar no meio desse creme. Então, tem que estar meio durinho para essa bolinha não ir para o fundo, para ela ficar mais no centro. Para finalizar o nosso mousse, aquelas bolinhas de chocolate, eu juntei 2 metades, fiz as bolinhas e agora eu vou encaixar no centro do nosso mousse, empurrando e completando o que faltar.